Ora boas pessoal, André Bacal, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje vou-vos mostrar a Clan War, ou seja, a Guerra de Clã. Esta Clan War que vamos fazer agora é Sniper Only, ou seja, só se pode usar Sniper. Acabamos de perder com eles, vamos agora para o segundo jogo. Vamos dar tudo de nós para poder ganhar. Isto é concentração máxima, vocês vão ver. É comunicação, sobretudo. E vamos lá tentar. Bora lá. Ah, não. Não conheço esse mapa. Eles estão a mudar os mapas, é? Ai, eu não. Eu acho que vamos ser destruídos por eles, não. O gajo está a gozar. Não. Só me tirar do mapa, toda a gente sai. Bora. Vamos embora. Concentração. O que é o teu PPS aí? É? Eu tenho, eu já tenho PPS. Tá, eu tenho. Ô Francisco. Tá. Olha. Ai, mano. Deus. Uma de duas. Round start. Oh, auto. Ah. Idiota. Enemy. What? Vai. Auto, alô. Calma. Eu não sei nada. Sir, this is Bruges. Yes. Dá print. Tom, quem é que tá tão? Não para tão, bro. Quem tá tão? Olha o que é. Aí, mano, não é nada. Realmente eles têm razão. Eu trouxe tão, eles também podem usar tão. O auto. Bora. Round start. Ele vai clicar. Concentração, vá. Desgraçada, já. Calma. Boa. Muito bem, pessoal. Bora. Estás a gravar? Estou. Estás a gravar todas? Não há, escorra bem e põe tudo. Toma a tua mãe, toma. Não mates! Não precisas estragar tudo. Bora lá. Não se deixem cair, pessoal, ainda não ganhamos. Round start. Round start. Oi, Prince, you're not mine. Atrás de você, André. Atrás de ti, André. Vamos chutar da frente, sim, já. Vai tão que. Deixa eu botar um pouquinho, bora. Peraí, tô sem speed, bora um pouquinho.
Pô, peraí, deixa-me ganhar speed que jogo uma tal. Tá aí por baixo de ti. Vai, vai, man. Vamos tentar dar 6 já. Bora. Round start. Oh, porra. Olha, o último tem aí para a nossa base. Egger, pecker. Olha, tira a pinta, tira a pinta. Tirei. Olha o eco. Ui. Tá logo, pai. Ok. Ok. Ele vai comer. Tá dentro da nossa base. Desculpa, mano. É bem. Coitado do rapaz, mano. Olha, eu mandei dois tiros nele. Eu mandei dois tiros nele e tu ainda lhe mandas um headshot. Coitado do rapaz, mano. Ele só solta. Eu super elite. Imagina conseguir matar. E pronto, pessoal, foi mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Eu vou continuar a meter mais vídeos de Clan War. É super interessante porque é a concentração máxima. É onde nós nos damos mesmo a fundo no jogo, onde jogamos melhor, onde tentamos jogar melhor, porque queremos que o clã ganhe, como é óbvio. Por isso, só vos tenho que agradecer, espero que continuem a ver os meus vídeos, que partilhem e que subscrevam o meu canal. Obrigado, pessoal. Peace.